Olá, eu sou Vanessa Chardon do canal Horta Orgânica Urbana Punk e no vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês o passo a passo de como fazer uma bandeja de microverdes. Espero que você goste, espero que você curta e espero que você possa replicar essa ideia aí no seu espaço. E a bandeja de microverdes ficou assim. Eu paguei nessa bandeja mais ou menos R$ 4. Ela é uma bandeja de organização e eu dei uma nova utilidade para ela. Mas se você não tiver dessa bandeja aí na sua cidade, você pode optar por reutilizar outros produtos que de repente você tenha na tua casa, que é o caso dessa bandeja de bolos que vem coisas de padaria, de confeitaria. Essa bandejinha, ela tanto pode ser utilizada para fazer uma mini estufa de microverdes, como você pode estar utilizando ela como uma simples bandejinha de microverdes, fazendo a perfuração no fundo e colocando uma camada rasa de terra gorda.
Hoje, o que que você pagaria numa sementeira para microverdes na internet, casas do agricultor, agropecuária, gardens, floricultura? Fica em média mais ou menos 14, R$ 15, mais o valor do frete. Bom, espero que você tenha gostado, espero que você curta e espero que você possa replicar essa ideia aí no seu espaço. Uma semana depois, e olha só como que está a bandeja de microverdes.